Olá pessoal, meu nome é Cecília Oliveira, eu faço parte da equipe comercial do 3R Lab e hoje estou aqui para conversar com vocês a respeito de medidas de higiene e limpeza a serem adotadas por fábricas de rações com finalidade de garantir um produto final de alta qualidade e livre de contaminantes. A produção de alimentos de origem animal deve se ater sempre para a qualidade e o valor nutritivo do alimento que as fábricas de ração estão ofertando. Para isso, é imprescindível que as fábricas de rações adotem medidas de limpeza e higiene. Essas medidas, elas devem ser organizadas e devem ter uma certa frequência na fábrica de ração. E também, medidas de higiene pessoal dos funcionários são fundamentais para garantir uma ração de qualidade, livre de contaminantes para ser consumida pelos animais. Gostou do assunto? Quer entender um pouco mais a respeito das medidas de higiene, sua importância dentro de uma fábrica de ração e como empregá-las no dia a dia de uma fábrica? Acesse o artigo completo escrito por mim no blog do 3R Lab. Muito obrigada pela atenção de vocês.